começando mais um vídeo aqui no canal. Como é que você está? Beleza? Galera, no vídeo de hoje a gente vai estar colocando os LEDs que chegou aqui pra mim. Vou estar mostrando pra vocês aí. Já vou pedindo aí pra vocês deixar seu like, se inscrever no canal, comentar aí o que vocês achou, certo? E vou mostrar uma novidade pra vocês aí. Galera, vou estar mostrando pra vocês aqui que eu comprei na internet, ó. Pra quem não sabe, isso aqui é o controlador de um LED. A fita de LED aí minha. Esse aqui é o que faz os comandos. O LED meu, ele tá queimado, luz vermelha. Vou ligar aqui pra vocês verem. Aí, ó. Aí os comandos também não é muito legal. E não é tão forte porque ele é controlado pela fita de LED. Controlador da fita de LED, ele fica bem aqui no cantinho, ó. Aí hoje a gente vai estar colocando isso daqui. Tá aqui as ferramentas que eu vou usar. Aí vamos aí. Aí pra galera que tem dúvida o que eu uso de corneta, ó. Uso um driver 405, ele é o normal, ó. 2 driver. Aí 2 ST400 trio. Dá pra ver ali. E 2 médio grave da Triton. Modelo 8 ohms. 450 RMS. Olha o tamanhozinho dele. Tamanho da palma da mão. É 405. Mas então, ali tá o controlador. Não tá mexendo aqui, já que não volta. Ah, galera, demorou um pouquinho aqui. Peguei pra fazer sozinho. Mas aí, ó. Já tem um buraco ali já, vou fazer certinho agora. Mas vou mostrar pra vocês funcionando. Esse novo modo aqui, ó. Vem aqui, aperta em áudio. De acordo com você dá uma estralada de dedo, ó. Ela pisca. Vou deixar mais sensível. Deixa eu mostrar aqui na frente pra vocês. Vou colocar algum efeito aqui. Vamos ver. Deixa eu só desligar o flash pra vocês verem certinho. Então é isso aí. Vou fechar aqui, então eu vou mostrar funcionando pra vocês. Com a música tocando e a funcionalidade desse controlador de LED. Beleza? Galera, não tô puxando muito saco não, mas é uma das melhores marcas aí, tá? A JK. Os caras mandam muito bem. Deixa eu terminar aqui, eu já volto com vocês. Aí galera, terminamos então. Já guardei tudo aqui. Só ficou a caixa ali da parafusadeira. Agora eu vou ligar o som aqui pra ver se realmente funciona. Não tá ligado os dutos aqui porque a caixa precisa ficar ali em cima. Os conectores fiquem curto, fica certinho pra elas, tá bom? Deixa eu ligar aqui e já volto. Escolher a música. Aqui dentro também, galera, ó. Muito mais forte que a outra. Eu recomendo demais. Eu usava uma, só que a minha queimou. Pra quem me conhece, eu tinha uma caixinha trio. Ligava ela assim na tomada assim e tocava pra caramba, sabe? Aí, ó. Ficou muito da hora. Comentei o que vocês achou. E aqui não vou mostrar o toca CD pra vocês. Que no próximo vídeo aí vai ter uma surpresa. Aí galera, só pra vocês não ficarem curiosos, ó. Vou mostrar muito não. Bora lá ver se deu certo. Então vamos habilitar a função aqui então. Rocha treme tudo, espancador de alto-falantes. Aqui porque meu som te deixa surdo. Queria tirar onde veio dando ré em mim. Eu só vou te alertar porque tá tendo seu sozinho. Tá tendo seu sozinho.
função aqui, vou falar. Vou falar bem a verdade pra vocês. Quero deixar piscando todas, calma aí. Álcool. Desse jeitinho, Vou colocar a função áudio aqui de novo. tudo que eu sempre quis. Nunca vi que se contente, a gente explode igual bomba. Os alemão não bomba nada. Dá uma aumentada pra vocês escutar agora. Tô querendo duelo, mas não sabem Galera, tá dentro de casa aqui, não vou estar aumentando tanto, tá? Mas aí, ó, carro no escuro, hein? Sai da minha frente que a potência é macabra. Abafa, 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 abafa. Abafa, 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 abafa. Se quiser duelo, vem, mas vai ficar sujo na praça. Abafa, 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 abafa. Abafa, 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 abafa. Então é isso aí, galera. Finalizando mais um vídeo aqui, ó. Obrigado por ter assistido até agora. Deixa eu mostrar aqui como é que ficou de novo. Aí, ó. O boné tá bonito, hein? Mas é isso aí, próximo vídeo aí, não deixe de assistir. Tem uma novidade pra mostrar pra vocês aí, tá bom? Valeu, galera. Fique com Deus. Um abraço. E tudo de bom pra vocês. Falou!